También nos tienen preguntas sobre la problemática de asbest, pregunta que nos dirigimos a nuestro ministro de Vesar y también nuestro ministro Sivenger, que este día ya no podrá haya un contesta de mandatario aquí. Claramente, nuestro ministro de Mesa también nos apuntrele sobre la parte de dividendos. Sobre nosa raia ministra de mesa e também nosso ministro em mão da papia cada vez que o governo gabinete em mão nota uma placa de dividendos de web nem de el mar. Pero, tem essa que nos raça e ministra aqui também pergunta e tem ainda não por contestar-nos que está passando em não para sobra o lei está prescribi que a companhia não aqui mister paga dividendos. A você a companhia não aqui nota paga dividendos. E lei lo mister awardo cambiar, pero e lei no awardo cambiar. Pois se ora nang nos mister sa unda e placa de dividend aqui ta queda, e si ta na utility se ta queda, ante ora nang tambe ora nang minister nang mister explica nos ki ko utility sta hasi ko e placa aqui tambe, pa so pueblo tin derecho di haya sa e ora nang pa ki nang ki modo utility sta haya gasta e placa aqui nana. Esaki, e por último, claramente, nós também é debate de Urirama, que cada vez está guardo rala de fecha, agora que não também, nós também está volve rala de fecha a trobe, e nós ribesaki também, nós fazemos pergunta na nós ministro de mesa, promete debate aqui toma lugar, nós mercerá com e molina nan di biento na vader pit a funciona. E te dia jawe, niun di contesta nan aki por a recibi perdon, niun di e pregunta nan aki por a recibi un contesta, entre otro, di nos mandatario de mesa, e asina ki nanan bota haya ku ting mas pregunta. Ante ore mi tabisa aki ta kaminda ku minister Eiman, como jefe de gabinete aqui, tem que hala atenção de su ministro e também nos presidente de parlamento, tem que hala atenção também de gabinete man, para a senhora não é por haya cumpli na contestar e pergunta não com membro não de parlamento, ta manda por escrito e também que o pueblo tem direito para haya um contesta riba não.